Senhoras e senhores, ouviremos o ministro da Economia, Paulo Guedes. Bom dia a todos. Presidente Bolsonaro, amigos ministros, presidente Robson, amigos empresários, o nosso esforço é de transformação do Estado brasileiro, baseado nesse binômio que é, de um lado, o compromisso com as futuras gerações, é justamente o controle dos desperdícios, dos excessos do Estado que fazem a matriz daquele custo Brasil. Logo que chegamos, iniciamos a interlocução com o setor produtivo e aquela matriz do custo Brasil foi feito juntos, a quatro mãos, nós e o setor privado, desde o início, justamente para criar a terapêutica para um diagnóstico que nós tínhamos em comum. O Brasil foi desindustrializado ao longo dos últimos 20, 30 anos. O Brasil, que era o país que mais crescia no mundo, que se tornou a maior colônia de imigrantes japoneses fora do Japão, a segunda maior de italianos fora da Itália, a terceira maior de alemães fora da Alemanha, mais libaneses no Brasil do que no Líbano, que trazia a população do mundo inteiro para um país que crescia 7,36% ao ano, duas, três, quatro décadas seguidas. O Brasil, ao final do regime militar, já estava em desaceleração. Começou a cair para 5, 5,5%. Entrou na década perdida, logo que fizemos a redemocratização, se batizou de década perdida porque crescíamos a 2,5%, e agora, como no início da exposição vimos, o Brasil cresceu zero nos últimos 10 anos. Então, é uma longa história. É uma longa história de um modelo que deu errado e foi aterrissando até parar. O Brasil é hoje prisioneiro de uma armadilha de crescimento zero. Esse foi o Brasil que nós encontramos. E a nossa proposta e o nosso diagnóstico era exatamente esse. Vamos reindustrializar o Brasil. Vamos abrir a economia brasileira. Vamos transformar o capital institucional do país, com todos esses marcos regulatórios. Vamos transformar a economia brasileira. Como diz o presidente, durante toda a campanha, disse, como é que pode um país com tantos recursos naturais, com mão de obra, com capacidade tecnológica, temos desde o astronauta até os engenheiros do IME, do ITA, até 73% hoje dos nossos cursos superiores estão mobilizados já para o mercado de trabalho, justamente quando melhoramos a regulamentação e permitimos que o capital privado pudesse entrar em educação, porque era proibido, da mesma forma que era proibido fazer estrada, ministro Tarcísio. Era proibido investir em educação, ministro Milton. É uma visão equivocada. São centenas de bilhões de recursos estacionados no mundo inteiro querendo entrar e nós bloqueamos essa fronteira de investimento pelo fetiche do dirigismo, pelo fetiche de que é o governo que tem que criar a prosperidade. Isso é um equívoco intelectual. Esse foi o desastre de Cuba, foi o caminho da miséria da Venezuela, foi o caminho da União Soviética, foi o caminho da China também. A China afundou enquanto era socialista. Busquem informações recentes, leiam um livro, Como a China se Tornou Capitalista, um prêmio Nobel de Economia e um chinês, um americano, prêmio Nobel de Economia, Coase, e um chinês, mostrando as duas Chinas, uma simbolizada por Pequim, afundando, implodindo lentamente, a China das estatais, e a outra é Xangai, a arquitetura do futuro, as indústrias do futuro, toda a tecnologia digital, essa é privada. Olhem as plataformas que trouxeram 600 milhões de chineses que plantavam e comiam arroz e hoje exportam televisão, tela plana, iPhones, para o mundo inteiro. É o setor privado, são centenas de bilhões. Da mesma forma que a democracia é um algoritmo de decisão política descentralizada contra o totalitarismo, que fez os grandes equívocos da humanidade, a economia de mercado é um algoritmo de decisão econômica descentralizada. E é isso que nós estávamos precisando no Brasil. Então, nós começamos exatamente com uma agenda de reformas, vencendo o ceticismo dos oposicionistas,
Quem estagnou o Brasil, quem colocou o Brasil em último lugar no PISA internacional, dos exames internacionais de educação, esses foram os que previram o nosso fracasso. Então, errando sucessivamente. No primeiro ano, o ceticismo com as reformas, começamos a grande reforma da Previdência, não fizemos completa, queríamos fazer mais, queríamos colocar um sistema de capitalização com poupança garantida. O Brasil estaria já assegurando maiores taxas de investimento e crescimento futuro. Nos deixaram fazer só pela metade. Mas começamos também com a reforma do marco regulatório. Começamos com o gás natural. Estava parado há 7 anos. Saneamento, petróleo, gás natural. Começamos com o petróleo, com a cessão onerosa. Fomos atingidos pelo Covid. De novo, o ceticismo quanto à capacidade de reação da sociedade brasileira. E, como foi dito, nós estávamos juntos todo o tempo. Nós que estávamos desenhando aquele algoritmo do custo Brasil e calculando em 1,5 trilhão junto com o setor privado, nos desviamos para a produção de máscaras, para a produção de ventiladores pulmonares, eventualmente para a produção de vacinas. Quer dizer, contra o ceticismo do mundo, o Brasil já vacinou 95% sua população adulta, 70% com vacinação completa, retorno seguro ao trabalho. Previam que o PIB brasileiro ia cair 10%, caiu 4%. Várias economias avançadas caíram 10%, 9%, 8%, 7%. Todos, Itália, França, Reino Unido, Alemanha, todos caíram mais do que o Brasil. Previram que nós íamos ficar em depressão. Voltamos em V. Diziam que era o V do virtual, que eu estava imaginando. Como dizem agora que eu estou imaginando um Brasil que não existe para o ano que vem, porque o ceticismo vai sendo rolado ano a ano, à medida que se frustram as piores expectativas. O Brasil voltou em V, subiu 5,5%, preservou 11 milhões de empregos no setor privado. É a primeira recessão onde nós não perdemos liquidamente empregos no setor privado. Protegemos 68 milhões de brasileiros e voltamos às reformas estruturantes. Então, surpreendemos pela segunda vez os céticos, e principalmente quem nos olha lá de fora, com o olhar dos perdedores da eleição no Brasil. No terceiro ano, imediatamente retomamos as reformas. E o Brasil cresce agora 5,1%, 5,2% esse ano, todos os setores crescendo, construção civil, todos os setores e as plataformas de investimento, à medida que nós aprovamos os marcos regulatórios. E o Congresso tem nos apoiado, e o setor privado nos deu a mão, e o presidente tem nos apoiado. E as reformas estão lá. Quem pede a reforma administrativa, está lá, já foi entregue. Quem pede a reforma da tributação, está lá. Nós sentamos com o senador Roberto Rocha, finalizamos tudo, está lá. Está tudo lá. É só aprovar. A nossa parte está lá. Tá, não está só a PEC 110, não é só a reforma sobre consumo, não. Está lá o imposto de renda também. E cá para nós, eu acho um sinal de inteligência aprovar um imposto sobre dividendos de 15%. Porque todo mundo já está falando que quando vier, virá no progressivo, já vai ser 30%, e sem baixar o imposto sobre as empresas. O que nós fizemos é o que o mundo está fazendo. Os impostos sobre empresas eram 44% há 40 anos atrás. Foram descendo para 40%. O Reagan, que era um revolucionário, baixou para 35%. Depois baixaram para 26, hoje a média mundial é 23,5. O Brasil está lá em cima, com 36. Ao mesmo tempo, só Brasil, Estônia e Letônia não cobram sobre dividendos. E nós estamos cobrando só 15% quando mandamos na nossa proposta. Foi um sinal de pouca inteligência não aprovar. Porque quando a gente aprova isso, nós estamos indo em direção ao mundo, tributando dividendos, como todo mundo, e derrubando o imposto sobre as empresas, justamente nesse momento em que a geolocalização está sendo redesenhada no mundo pelos problemas de incerteza com a China. Quando o mundo procura um pouso, quem é o país que tem dimensão continental, população, recursos naturais e, acima de tudo, um presidente que apoia a livre iniciativa, que acredita que a fonte de crescimento é o setor privado e que nós temos que tirar o Estado do cangote do povo brasileiro. Então, era nesse momento que nós tínhamos que acenar com impostos mais baixos para as empresas, para trazer dinheiro do mundo inteiro nas nossas novas fronteiras de investimento.
gás natural, petróleo, cabotagem, saneamento, aeroportos, portos, ferrovias, rodovias, essa mudança de eixo nos nossos leilões, em vez de ser leilão arrecadatório, ser um leilão que, na verdade, maximiza os investimentos futuros. Não adianta você cobrar muito, o Estado recebe o dinheiro, depois não tem dinheiro para fazer investimento. Então, nós mudamos a filosofia também dos investimentos. Então, o Brasil tem um enorme futuro pela frente. Eu diria até que, se o futuro é verde digital, nós já estamos lá. E, como foi dito aqui um pouco antes também, aproveitar as vocações. A maior potência agrícola do mundo pode ser a maior potência agroindustrial do mundo, o agroindústria. Nós temos o Nordeste com logística, com 15% já da produção de energia eólica, com a produção de energia renovável, além do turismo e além do favorecimento geográfico. Basta usar essas vocações. Da mesma forma, estamos entrando nos organismos internacionais. Nosso presidente Marcos Troio, no NDB, quando chegamos, tínhamos 700 milhões de dólares de investimento. Hoje temos 5 bilhões de dólares, fora 1 bilhão de dólares do programa de crescimento verde que levamos para Glasgow, junto com o nosso ministro Joaquim Leite. Então, o Brasil, quando eu olho para o futuro, eu não consigo ver o Brasil não crescer. Agora, evidentemente, há dificuldades pela frente. Se às vezes parece que somos ufanistas, somos irreais, não é isso. É porque temos que resistir aos ceticismos dos perdedores das eleições anteriores, que geriram o Brasil por 30 anos e atolaram o Brasil num crescimento zero. Temos que reagir a isso. E não reagimos com ufanismo, reagimos com realidade, dizendo, olha, a inflação está subindo, é um problema no mundo inteiro, o Banco Central está subindo os juros, isso desacelera o crescimento. Mas não causa recessão. Se a taxa de investimento nossa está chegando a 20%, é o pico desde 2014. Então, eu queria deixar uma mensagem de otimismo, dizer que todos esses itens que estão aqui, dos 44 itens, eu diria que 40 itens nós estamos trabalhando juntos já há 2 ou 3 anos. Eu vou abrir aleatoriamente, aprovar a reforma tributária, estamos tentando, aleatoriamente. Reduzir a burocracia de comércio exterior, estamos tentando. Os acordos internacionais, estamos fazendo. Chegamos aqui, fizemos Mercosul, estava parado há 8 anos, fizemos União Europeia, estava parado há 20 anos, desde a rodada de Doha, fizemos o European Free Trade Area, a área livre comércio europeia, estamos negociando com o Canadá, com Coreia do Sul, com o Japão. Então, estamos fazendo. Regulamentar o sistema nacional de crédito, falou-se muito aqui da mandala do custo do Brasil. Essa mandala fizemos juntos, 1,5 trilhão, é isso mesmo, quando você vai ver o principal, o pior, impostos. Temos que fazer a reforma tributária. Logo depois disso, vem o quê? O custo logístico, transporte, tudo isso que foi dito também pelo ministro Tarcísio, transformando todo o nosso modal, que era só rodoviário, estamos indo agora para o ferroviário, estamos indo agora para a cabotagem. Então, precisamos derrubar o custo de transporte no Brasil. O minério que vai para o sul, sai de Minas, vai para o sul, vira aço, e chega no Nordeste 30, 40% mais caro do que o minério que vai para a China, vira aço e volta para o Nordeste. Por quê? Puxa cabotagem. Então, nós estamos atacando, em todas as dimensões, essas disfunções. Mas a palavra de ordem é o seguinte, é justamente, de um lado, o compromisso com as futuras gerações, é o primeiro governo que vai sair gastando menos do que quando chegou. Nós chegamos aqui, gastamos 19% do PIB, com a pandemia fomos a 26,5% do PIB, esse ano estamos com 19,5%, e o ano que vem seria 17,5%. Mas nós preferimos tirar uma nota um pouquinho mais baixa no fiscal e um pouquinho mais alta no social. E o presidente lançou a Renda Básica Familiar do Brasil, um programa que se impôs pelo sucesso. Nós tentamos várias variantes de programas sociais e, quando veio o Covid e recorremos ao auxílio emergencial, o presidente insistiu nisso. Nenhuma família brasileira pode receber menos do que R$ 400. Ao mesmo tempo que fomos atingidos pelo descontrole de 1/4 do gasto público, que era justamente os precatórios. Então, tivemos aí 2, 3 meses até reacomodar tudo, e o resultado é que, em vez de 17,5% do PIB, quando saímos, vai ser de 18,5%, ainda é abaixo do que quando chegamos. E o nosso déficit, porque muito se diz do falta de controle fiscal, a irresponsabilidade, populismo fiscal, conversa fiada,
falsas narrativas. A verdade dos números é a seguinte: chegamos com um déficit de 2% do PIB, no primeiro ano puxamos para 1% do PIB. Chegou a doença, fomos a 10,5% do PIB. Esse ano fecha 1% do PIB. Nenhum país do mundo fez isso. Nenhum país do mundo fez isso. O presidente honrou o duplo compromisso. Não faltou dinheiro para a saúde. 10,5% do PIB para a saúde. Mas isso não virou farra eleitoral para ninguém. O déficit, no ano seguinte, voltou para o que era antes. Exatamente onde estava antes. Isso é sinal de compromisso com as futuras gerações. Os senhores podem se orgulhar de ter feito uma guerra, mas pagando os custos, em vez de empurrar os custos para filhos e netos. Corajosamente, o Brasil enfrentou a pandemia, gastou e pagou os custos. Pagou substituindo gastos. Não faltou dinheiro para a saúde, mas cortamos em outros lugares. Interrompemos reajustes de salários, cortamos outras áreas. Os ministros todos se sacrificaram em suas atividades para possibilitar a guerra à pandemia. Então, esse duplo compromisso é a nossa marca. Não faltou para a saúde, não vai faltar para os mais vulneráveis com o plano Renda Brasil, com o auxílio, na verdade, o Auxílio Brasil, é uma renda básica familiar. Nenhuma família brasileira recebe menos que R$400. Então, estamos de olho também no social, um programa que se impôs pelo próprio sucesso que o auxílio emergencial teve durante o tratamento da pandemia, o combate à pandemia. Então, eu queria deixar palavras aqui de ânimo, de parabéns pelo trabalho conjunto, de parabéns por essa agenda. E eu deixo a vocês também um desafio. Brilhante o trabalho da CNI no treinamento. O futuro está baseado justamente em treinamento, treinamento especializado, toda essa assistência, essa capacitação de mão de obra, porque o crescimento é feito disso. Não é só a mão de obra bruta, é a educação que dá a qualificação profissional para os jovens. Não é só o cimento, não é só a acumulação de máquinas, fábricas, instalações industriais, é também a tecnologia que dá qualidade. E não só são os recursos naturais, é principalmente essa camada institucional, de inteligência institucional, de liberar as forças produtivas do país. O Brasil pode perfeitamente, a casos sucessivos de milagres em economias mundiais, países crescem 4, 4,5%, 3, 4, 5, 6, 7 anos seguidos, até com taxas de investimento mais baixas do que a nossa, simplesmente porque desregulamentaram e ampliaram a fronteira de possibilidade de produção do país. O Brasil pode fazer isso. Agora, é preciso essa atitude de apoio à transformação do Estado brasileiro. Então, nós contamos com esse apoio e parabenizamos todos vocês. Agora, eu quero deixar uma reflexão para a CNI. Faz um belíssimo trabalho, mas a forma de financiamento está equivocada. Não pode ser imposto sobre folha de pagamento, que é uma arma de destruição em massa de empregos. Se nós não falarmos a verdade uns para os outros, nós não vamos ter sucesso. Nós só teremos sucesso se nós falarmos a verdade uns para os outros. E a verdade é que esse financiamento é equivocado, destrói empregos. Um trabalhador, para ganhar R$1.000, custa R$2.000 para a empresa. Essa cunha fiscal é inaceitável. O trabalho é brilhante. Nós temos que tributar de outra forma e assegurar esse financiamento, porque o trabalho é brilhante, é excepcional. O financiamento é errado, é uma arma de destruição em massa de empregos. Obrigado.